que é melhor você ter, né? Um lápis desse tamanho, com a ponta foda, ou uma memória de elefante? O que você prefere? Melhor o lápis, né? Porque essa coisa na música, na arte, né? Na poesia, às vezes você encaixa uma série de frases assim de uma forma que você não vai conseguir encaixar de novo, entendeu? Na hora que aquilo ali entra daquele jeito, se você puder... Não é nem psicografar, porque eu não acredito que seja isso, né? Mas parece que é um momento que você tem de dar aquela virada olímpica ali e arrancar uma letra inteira, assim, né? Do nada, né?